caminho saiba encontrar a direção. Se ontem você sofreu, amanhã tudo virá lição. Existirá o melhor momento, sei que tudo pode transformar. Há momentos pra sorrir, há momentos pra chorar. Acredite e não desiste. Galera, então já chegamos aqui no camping Recanto do Sol Brilhante da Miriam. Pessoal do Espírito Santo lá, muito gente boa. Quem vier aqui pra Prado, ó, fiquem aqui que é muito gostoso. É plano, terreno plano, verde. Tudo lindo. Aí tem os banheiros aqui. Banheiro lá, vamos mostrar. Já estamos lavando lençol e a toalhinha de mesa pra aproveitar o finalzinho do sol. O amor tá lá terminando o lençol. Já lavei a toalha e o guardanapo. Aqui lavatório de prato, ó, lava roupa. Banheiros masculino e o feminino. E hoje tá só nós aqui porque é dia de eleição, 7 de outubro, domingão. Tá bem tranquilo. Mas olha que delícia. A paz esse lugar. E aqui é o feminino. Banheiro feminino. Esqueça tudo que passou, a tristeza que restou no coração que abalou. Um novo dia clareou, olha o tempo não parou, o amor se transformou. Acredite sempre na vitória. Duas duchas e dois sanitários então. Duchinha, tomar depois da praia. E a praia é logo ali, viu? Bem pertinho. Aqui eles aceitam os pets também. Banheiro masculino. Esqueça tudo que passou, a tristeza que restou, um coração que abalou. Um novo dia clareou, olha o tempo não parou, um amor se transformou. Acredite sempre na vida. Duas duchas. Dois sanitários. Tudo que passou, passou. Acredite e não desiste. O amor é a melhor coisa que existe. Acredite e não desiste. O amor. Acredite e não desiste. O amor. Esqueça tudo que passou. A tristeza que. E quando lota essa área de camping aqui, ó. Eles têm uma outra área aqui do lado. Aí cabe mais barracas. Também tem ducha aqui. E mais banheiros aqui. Tudo que passou, passou. Hasta lá, vista, eu tô na pista. Eu já saí no teu jornal, mas eu não paro pra entrevista. Então insista, busque a conquista. Já diz o velho ditado, quem não arrisca não petisca. Eu vim de baixo, mas agora eu vou pra cima. Ideia pesada, escondida em cada rima. Eu fui além, eu pulei no precipício. Saí do fim e recomecei do início. Eu sei que tem alguns parceiros na ganância. Eu me desfoquei, me desvio da vigilância. Não acredito, não sou fã de utopia. Sou moleque doido, filho da Dona Maria. Quanto tempo eu tentei conseguir me libertar. Prontinho. Lençol lavado, toalha limpa. E aí, Vi? Ele gostou de Prado, gente. Tá triste porque ele vai ficar só um dia. Ele queria ficar uns três. Eu nem tenho que conhecer muita coisa. Vamos ver se tiver pique, a gente vai lá pra cidadezinha. Hein? Praia. Quer praia? Você gostou da Amendoeiras, né? Gostei.
Então é isso, gente. A gente vai organizar a casa aqui, aproveitar a estrutura do camping que nos deu apoio aí. Então, vou deixar na descrição aí os contatos certinho do camping. Quem vier pra Prado, camping, Recanto do Sol Brilhante. Valeu. Então, até mais, gente. Se fizer mais alguma coisa, a gente mostra pra vocês. Se não, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Ah, informação importante. Aceita também combi homes, mini motorhome, motorhome também, beleza? Então, pode vir pra cá. Galera, e tem ponte de energia em todos os cantos, tá? O Mor, que é mais detalhista que eu, ele lembrou desse detalhe. Ó, todos os pontos de energia. Beleza? Então, até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau. Há quanto tempo eu tentei, consegui me libertei. Agora posso dizer, sou livre. Há quanto tempo eu tentei, consegui me libertei. Agora posso dizer, sou livre. Há quanto tempo eu tentei, consegui me libertei. Agora posso dizer, sou livre. Há quanto tempo eu tentei, consegui me libertei. Agora posso dizer, sou livre.